Aber nun zu Ihren Werken. Sie haben einen Roman veröffentlicht. Können wir den Titel erfahren? O título seria difícil para traduzir em alemão. Em português, Grande Sertão Veredas. Es ist etwas schwierig, diesen, den Titel dieses Romans ins Deutsche zu übersetzen. Ja. Es heißt O Grande Sertão Veredas. O Grande Sertão ist eine Landschaftsform in Brasilien, der Sertão. Der Titel heißt also Der große Sertão. Ja. Veredas, das sind dann Täler in diesem Sertão. Und wahrscheinlich spielt der Roman in der Provinz, in der Sie ja ansässig sind, nämlich in Minas Gerais. E na maior parte, Minas, no estado de Minas Gerais e nos estados próximos de Bahia e de Goiás. Interior do Brasil. Und ist das nun ein Roman, der diese, diesen Staat schildert, oder ist das nur eigentlich ein symbolischer Titel? É combinado. Tem fundo telúrico, real, e aí passa-se uma história com transcendência, que visando até o metafísico. Seria quase uma espécie de Fausto sertanejo. Acordei só num aquele mal Inácio me chamando para jantar. Cheguei na sala e dei com outros três homens. Disseram de si que tropeiros eram. Estavam assim vestidos e parecidos. Ah, mas ah! Enquanto que me ouviam, mais um homem, tropeiro também, vinha entrando na soleira da porta. Aguentei aquele dos meus olhos e recebi um estremecer em susto desfechado. Mas era um susto de coração alto, parecia a maior alegria. Sou flagrante, conheci um moço tão variado e vistoso, era, pois sabe o senhor quem? Mas quem mesmo? Era o menino senhor sim, aquele do Porto do de Janeiro, daquilo que lhe contei, o que atravessou o rio comigo numa bamba canoa toda vida. Ele se chegou, eu do banco me levantei. Os olhos verdes, semelhantes grande, o lembrável das compridas pestanas, a boca melhor bonita, o nariz fino, afiladinho. Arvoamento desses, a gente está tela e não entende. Quem dirá o senhor, eu contando só assim. Mas eu queria ir para ele, para abraço, mas minhas coragens não deram. Porque ele faltou com um passo, num rejeito de acanhamento, mas me reconheceu, visual, os olhos nossos, donos de nós dois. Acho que deve ter sido um estabelecimento forte, porque as outras pessoas o novo notaram. E no espaço de tudo percebi. E o menino me deu a mão, e o que mão a mão diz é o curto. Às vezes pode ser o mais adivinhado o conteúdo, isso também. E o menino como sorriu. Diga ao senhor, até hoje para mim está sorrindo. Digo, ele se chamava o Reinaldo. João Guimarães Rosa, Grande Sertão Veredas.